pra cá, deixa eu ver o negócio. Não, vai tirar foto. Eu não tô batendo foto. É um teste só. Eu não tô batendo foto. Vai bater foto se você for no meu curso depois, não. Não é foto, mané. Vai sacanear, Lula, que eu te conheço. Vou te meter o pé na orelha. Não é foto, mané. Eu tô com o celular. Não, é no celular mesmo que você quer tirar foto. É no celular. Tem mané falando não, cara. Não é foto, mané, é filmagem. É. Você pôr lá no iogurte. Eu não vou pôr nada, não. Não, não vai, né? Regina que não deve ter falado pra você. Ah, é a foto também, foi. Não é, mané. Aí é bom todo mundo ver que eu sou trabalhador. É. Trabalha muito. Muito pouco. Eu quero ver como que fica, é que eu tremo demais, mano. É teste. Pode ser feito bem, né? E não pode guardar. É teste, é sério. Vamos dar tchau só, vai. Não, pode dar, quer te dar, quer pedir, vou pedir. Mas você já tirou o queixo daquele verde de lá. Não.